Opa, fala galera, nesse aqui no vídeo de hoje estamos trazendo um jogo, mais um joguinho pro canal chamado Expurgo, Expurgation, Expurgação, como queiram falar. É um jogo de terror onde você joga como um mecânico consertando uma máquina gigante por dentro. Use sua multiferramenta para obter códigos de acesso para portas e máquinas. No entanto, as coisas podem não ocorrer tão bem quanto planejado. Lá, bora. Começa a expurgação. Vamos lá. Aqui é um elevador. Por favor, pegue sua ferramenta no soquete. Quarto que requer manutenção será exibido. Depois de terminar, coloque sua ferramenta em um soquete e pressione. Tá. Tab para fechar e abrir. Peraí. Piso 4. Andar 4, quarto 1. Quarto. Ah. O que mais? Aqui desce aparentemente, né? 5. Aqui sobe. Quarto 1. Como é que é? 462 10860. Tá, e agora? Um monte de coisa aqui. Reativar todos os servidores. Ativei um, dois, três, ativei três, e agora? Ah, tá, eu clico aqui. Código. Cinco, oito, nove, vinte e três. Certo, tudo pronto, né? Eu acho. O problema é que o bagulho comeu a tela aqui, ó. É foda, hein? 101, enviar. 101. O zero não é nada? Feito aqui, hein? Ok, agora eu tenho que voltar. Voltar no soquete. E pressionar, né? Obrigado. Para você colocar sua primeira manutenção, o novo código de acesso e o novo número das salas estão carregados na sua ferramenta. Após cada procedimento. Aí eu pego de novo, é isso? É. Agora é o quarto, três. Tem como botar pelo meu teclado? Não, não tem como não. 1, 2, 4, 5, 0, 2, 2.
Ai, mano, vai dar muito ruim, né? Meu Deus. Cadê o bagulho que eu boto na. Liguei 4. 64091. 64091. Aí eu venho aqui, né? Ah! 10010. Fácil, né? Babinha, babinha. Tá, qual que é a merda que vai dar aqui? Eu não sei. Pim, pim. Toda a manutenção necessária para este piso está completa. Pressione o botão novamente para você para prosseguir para o próximo andar. Progresso total, 5%. Vixi. Tô descendo mais. Aí eu pego meu bichinho aqui, né? Tem como descer mais ainda. Quarto 4. Ai. 7. Meia dois. Aqui tá mais clarinho. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tem que ver rápido porque essa tradução tá comendo um pedaço do número. E tá me. Isso aí é foda, né? 09953. Tá comendo um pedaço do número, tem que ver rápido o número aqui. Ou adivinhar, né? 01101. Ah, mano. Quanto mais demora, mais apreensivo se fica, né? Que? Que isso? Esteja ciente que o casco em que você está atualmente é a parte mais recente da máquina. É a parte mais recente da máquina. E altamente su o quê? Sustentável? Ou influencia das aberrações? Aberradores? Aberrações? Como assim? E falou pra ignorar isso, né? Em vermelho depois. É que comeu de novo um pedacinho. E aberrações que tem aqui, velho? Que isso aqui? Oh. Isso? Isso aqui é a coisa da minha cabeça? Isso aqui tava aqui antes? Não tava, né? Eu vou ficar de costa ainda pro. Ave Maria. 4, 2, 3. 77077. Quer ver que quando eu fazer ele não vai estar mais ali depois? Tenho certeza. Cadê o bagulho? Era só dois. 3, 4, 9, 24. 3, 4, 9, 24. Isso aqui? Tem algo aqui em cima, a perninha aqui, ó. Patinha de cachorro. Eu sabia, eu sabia.
Era óbvio, pô. Ó, sumiu. Aquilo ali realmente era um bicho. Bom, vamos lá. Aquele bichinho, ele realmente então tava em cima da máquina, a perninha dele, velho. E tem um bagulho esquisito aqui, viu? O que é isso aqui? Ai, papai. Todo mundo cesara, pressione o botão para... Tá. Ei, eu tô indo cada vez mais para baixo, velho. Nossa, tá escuro pra um caralho. Quarto 5. Ok. Ai, meu Deus. Agora eu sei que tem um bicho gigantesco, com uma mão gigantesca. E um bicho... Que parece invisível, mas ao mesmo tempo não é invisível. Transparente. Algo está faltando. Como assim? Como assim algo está faltando? Tá faltando nada. 5 de 5 não, meu querido. Três, oito, sete, 25. Ah, agora percebi o que tá faltando. O negócio para botar aqui, né? Não, não tá colocando, não tá encaixando. Eu vou ter que procurar. Ué. É, parece que falta o conector. Sim. O que tem que fazer? É, desligando o andar 6. Deixe sua ferramenta. Encontre um capacete com lanterna. Você terá que usar a escada. Quê? Mas deixa eu ver o que tá faltando. Tá, vou ter que usar isso. Meu amor. Fica aí, hein? Vem de graça, não. Onde eu tô? Opa, mas eu tô subindo o andar de novo? Não vim daqui não? Subir mais? Não. Aqui, talvez? Qual que é a chance de dar bom isso aqui, não é? Zero. 0%, tô enxergando nada. Sumiu. Agora eu pego minha capacete de volta, né? Não. Minha ferramenta. Agora eu pego de volta. Como
Como é que eu esqueci o número agora? 38725. 38725. Zero zero um. Piso 7. Quarto. Ah, não, calma. Tem que voltar aqui, né? Tem que voltar aqui e apertar o botão. Já, de novo? Já acabou tudo aqui? O jogo quer fazer eu ficar descendo, velho. Só porque tem um bicho aqui mais pra baixo. Quarto 1. Fala que é aqui pertinho da entrada. Oito, três, meia, sete, quatro, um, 39. É três bagulhinho. Quer ser? Seis, cinco, não. 6, 2, 5, 7, 4. 6, 2, 5, 7, 4. Tô rápido até, né? O que eu tô fazendo rápido? Quê? Os abrentadores, aberrações. Para as partes mais antigas da máquina. No entanto, essa parte da máquina foi quebrada muito mais cedo do que o esperado. Algo pode ser responsável por isso. Tá, e aí? Algo quebrou o que eu fiz, é isso? Bom, 4, 5, 7, 7, 8, 7, 5. Ah, mas que máquina é essa que eu tô trabalhando, tá ligado? Uma máquina gigante por dentro? 29, 5, 36. É por que eu não consigo botar o meu aparelhinho? Gente, tá com defeito aqui, viu? De novo, parece que eu... Ah, de novo. Eu tô no piso 8, né? E foi detectado no piso 9 o conector. E eu vou ter que ir de novo andando. Pera, não. Aí tem que descer? Sim, senão o jogo não ia me deixar descer. Isso. O que tá com um monte de bloqueio? Ai, que susto, meu querido. Você tá bem? Deixa eu ver essa cara, como é que é você. Esquisito. Eita, tem vários.
Eu morri ou. Não sei se eu morri ou se o jogo acabou. Agora fiquei em dúvida. Bom, o jogo acabou. Confirmei. Consegui confirmar que o jogo acabou mesmo. E bom, gente, esse foi o jogo. Muito obrigado pra quem assistiu até agora. Foi um joguinho diferente, né? De ficar com os de. Bom, diferenciado. Muito obrigado por assistir. Deixa o like, se inscreve e até o próximo vídeo. Tchau.